Esqueci até como é que dirige. Tá chovendo. Tô todo... Igual, hein? Onde é que desligou? Sei não. Primeira vez dirigindo o carro dele. Carro dele não. Nossa. Ai, Jesus. É bem maneirinho, amor. Sim. O jeito dele. Agora eu vou aprender a dirigir, será? Agora eu tiro minha carteira. Daí encheu o tanque da motinha hoje, não sabia que ia acontecer tudo isso. Pra entregar a motinha com o tanque cheio. E o carro tá só na reserva. Polícia. Meu Deus. Quanto tempo que eu não gravo o celular assim? A buzina dele é boa porque os aí gostam de apertar. Ela é bem baixinha, fio. Ali o canto do bebê, o canto da Belinha e do Luigi. A Belinha lá ficou dando pulo. Deles ver, eles vão chorar. Acho que o Luigi nem lembra como é andar dentro de um carro. Passamos aqui, né? É, não sei não. Ele só fez virar uma rua. A gente tá testando o carro, experimentando. E acho que eu vou dar bicho aqui. Vamos lá, gente, tudo bom? Estamos aqui novamente, certo? Hoje a gente está trazendo, né? A grande... Vocês que acompanham a gente no canal, ó, hoje nosso carro saiu, né? Do jeito que a gente queria, do jeito que a gente procurava. Eu entrei em contato com esse cidadão aqui, o nome dele é Luciano Henrique, né? Não é na nossa cidade, a gente mora em Calcaia, em Fortaleza, vizinho. E ele me atendeu, eu tava com a roupa mesmo assim, totalmente simplesmente, pra gente ver a índole da pessoa, e ele não mediu esforço, vim pra olhar um carro, e ele me vendeu um carro além do que eu procurava. Ele não viu o rosto, ele não viu o cara, não quis saber quanto é que eu tinha no bolso, que eu tinha. Ele atendeu a gente como ser humano, atendeu a gente como a gente merece ser atendido, não por valor, por vestimenta, por roupa. Eu quero deixar aqui meu agradecimento, né, à empresa dele. Ele não quis aparecer, foi aqui um... Então já estamos entre amigos. Aqui é a construção de uma amizade, né? Então, só tenho a agradecer, viu, Henrique, aí. Tamo junto aqui. É, então, o que deve é. Então, aqui não tem questão de gênero, do que for, se é bonitinho, se é feio. Então, vou de feio. Não tá vestindo bonitinho de paletó e gravata, não. Aqui a gente tem todo mundo igual. E se for pra dar certo, dá certo. Mesmo que se der errado, dá certo de novo. E se não tivesse dado certo, ele ia levar um carro aqui, fazendo a promissória, mas ele ia sair de carro daqui. Quinta Feitosa, 1240. Nome da loja? Vertical Veículos. Nossa motinha. Última viagem na chuva. E a chuva não passa não, viu? Muita chuva. Passamos na avenida onde tudo começou. A gente morava nessa avenida aqui. Lá a gente se conheceu. Amor, não tô nem acreditando. Orar, vamos pagar agora, né? Não, estamos orando. Tem que continuar orando. Deu muita caneca, né? É. A gente tá
pra casa. É, sem palavras. A gente vai sentar depois pra compartilhar o testemunho com você. Mas parece um sonho. Aqui é a Igreja Batista, a igreja que Isaías congregava quando a gente se conheceu. A igreja que ele aceitou a Jesus. A gente tá no bairro do Genibaú. Conjunto Ceará, né? Que é Conjunto Ceará. Muito tempo que eu não vi a rua. A rua tá assim, ó. Tem muitas lojas fechadas, mas tem gente na rua. Normal. Gente de máscara. Uma amiga pediu pra eu gravar um pouco a rua. Não tinha como eu gravar na moto. Agora eu posso, ó. Ó, tem muita coisa fechada. Muita coisa fechada. Não sei nem que hora é agora. A chuva parou. O céu tá lindo. Mas quando a gente foi na chuva. Na moto, na chuva. Mas a primeira, última viagem na motinha foi na chuva. Tá escuro. Ele não entendeu ainda. Gente, se vocês quiserem saber mais detalhes, certo, do... de mais uma tentativa de financiamento do carro, vocês vão ter que assistir o próximo vlog, porque cansado, né? Vi muito gripado, chuva, a gente pegou chuva no meio do caminho, a moto, a carinha tá toda molhada, já tá até com o mesmo vestido, cara, a gente vai trocar de vestido, eu tô com a mesma blusa, gente, ainda. Tô cansado aqui porque tá aqui ela, olha. Vem vestido, mostra aí. Deixa eu falar pra vocês. Eu vou contar nesse vídeo logo. Vou contar nesse vídeo. Vou contar nesse vídeo. Eu vou contar. Vou contar nesse vídeo. O que será que aconteceu, gente? Será que deu certo? Será que não deu? Foi mais uma tentativa. Vamos ver os próximos minutos. Pronto. E aí, gente, você acha que deu certo? Será que deu certo, gente? Vocês viram a gente testando o carro, né? Mas ninguém sabe, né? É, gente, a gente tem que passar pra avisar pra vocês que mais uma vez a gente pegou chuva na moto. O cara tá com o mesmo vestido. O vestido secou no corpo. Eu também aqui a blusa. Achei que eu tô com os olhos ardendo, eu tô um pouco gripado. E é isso aí, né? A gente não pode desistir, né? Desistir das coisas, não pode entristecer diante de não, dos nãos que aparecem, né? Mas eu quero dizer pra você que a nossa moto foi embora. É... para algo novo chegar, o velho tem que sair, né? Então, para algo novo na nossa vida chegar, a gente tem que se desfazer de algo para que venha abrir espaço, né? Então, eu quero dizer pra você que a gente conseguiu comprar nosso carro. A gente tá falando baixinho porque o Luiz tá ali. Se ele se tocar, ele vem pra cá. Aí se o Luiz coisar ele lá e ele pronto. É, quer ser o centro das atenções. Já tá só olhando ali de rabiô. Então, quero dizer pra você que... ontem eu entrei na OLX, falei com o rapaz me atendeu super bem. Hoje de manhã também, dei bom dia, ele me atendeu super bem. Me disse o endereço da loja dele, nós fomos lá. Né? Tu foi só? Eu fui só, que eu tinha saído pra comprar uma resma de papel pra gente fazer uns trabalhos aqui em casa. E eu decidi ir passar logo lá, né? O que que acontece? Eu cheguei lá, o rapaz me atendeu muito bem, muito bem. Eu tava todo molhado na chuva da moto. Mas o cara me atendeu muito bem, me mostrou várias opções de carro. O que eu fui pra olhar, não gostei pessoalmente. Fiz uma ficha, passei uma meia hora esperando, não tava dando certo, vim pra casa. Quando foi mais ou menos com uma hora, ele entrou em contato. Dizendo que não tinha dado certo, eu fiquei logo triste, a gente ficou logo triste. Mas ele é um vendedor muito bom. Aí ele mandou outro carro. Um abraço pra aqui, viu, Henrique? Deu certo. Aí ele me mandou um carro que era muito feio, muito feio. Desculpa, viu, mas tava feio demais.
Isaia se desesperou. Não, não, não. O carro tava cheio de ferida. E é porque ele queria um Fusca. Mas até um Fusca eu tava querendo. Mas o que que acontece? Porque Deus tinha algo melhor. E ele morreu lá, foi lá e veio cá e meia hora depois retornou dizendo que tinha dado certo. Aí eu peguei a carinha aqui, montando em cima da moto. Que chovendo. Não, mas vamos contar a história direito. Ah, vai. A gente saiu daqui e não tava chovendo. Foi, não tava chovendo. No meio do caminho. Chegou bem na esquina. Deus, assim, vou provar eles a última vez. Pronto. Aqui. Aí muita chuva, muita água. Eu sei que a gente chegou lá e assinamos os papéis, né? A gente deu nossa motinha de entrada. O carro foi financiado, graças a Deus. Deu tudo certo, né? Aí as pessoas vão e perguntam assim. Mas, não sei, semana passada tava falando sobre a caneca, a ajuda da caneca pro canal de vocês, pra vocês, devido ao comércio estar fechado, como é que vocês vão pagar a prestação do carro? Eu disse, gente, o mesmo Deus que coloca o sonho no coração da gente é o Deus fiel em cumprir o sonho até o final, entendeu? É, vai fazer um mês agora que eu não recebo o financeiro da loja, porque a minha loja tá fechada, né? A minha loja, que eu falo assim, é a loja onde eu trabalho, né? Então, Deus abriu essa porta. E nessa noite passada, eu nunca tinha sonhado. Nessa noite passada, eu sonhei a gente comprando um carro. A gente comprando um carro. A Belinha sonhou. A Belinha sonhou. E o carro era vermelho, ela disse. Ela disse, sim, eu sonhei com o carro vermelho. Né? Então, o nosso carro, gente, é um Ford Ka, no ano de 2011. Não é um carro novo, mas é um carro semi-novo, que tá muito novo. É um carro completo. Tem ar. Não fazer um vídeo tu pelo carro. Tem trava, direção hidráulica. Tá todo bonzinho, todo bem novinho por dentro, tudo motor, os pneus, né? É, Deus deu pra gente além do que a gente precisava. É um carro, duas portas só. Por causa do Luigi, o Luigi é pequeno, é muito esperto e tudo. E o carro, quatro portas. Eu sempre tive medo pra ele abrir os pinos, essas coisas assim. Então, aquela preocupação, a melhor não ter, né? Então Deus nos providenciou. É uma prestação que a gente vai suar um pouquinho pra pagar, mas eu creio que Deus vai mandar muitos clientes de caneca. Deus vai. Abençoa o nosso canal aí, deixa teu joinha, compartilha com todo mundo. Né? É. No momento que a gente tá gravando aqui, o dono da loja de carro já tava perguntando a gente pelos vídeos. A gente ganhou uma família, a gente ganhou amigos. Ganhou amigos, né? Então, eu creio que Deus usou aquele homem, né? É, o Luciano. Você viu Henrique, aí, né? Você viu aí alguns vídeos, né? É. Deus usou ele para nos abençoar e eu creio que Deus tem uma obra na vida dele, né? Gente, a vida da gente e o propósito de Deus ser na nossa vida nunca é em vão, independente do que tu vá fazer. Que se tu vai fazer uma compra ou uma venda, Deus sempre tem algo naquele meu. E eu creio que Deus. Não, uma vez, amor. Eu sempre interrompo a ele, mas é porque a gente é um só, ele pensa uma coisa e aí eu completo. Uma vez eu ouvi uma palavra que um pastor dizia assim: sempre que Deus for te abençoar, a bênção não vai ser só pra ti. E agora, nesse momento, eu lembro disso. Que a gente, conversando com o Henrique, a gente via que Deus estava trabalhando não só pra nos abençoar, mas operando na vida dele. Eu não sei aquilo que Deus tem a trabalhar na vida dessa família, que hoje foi bênção na nossa família, mas eu creio que esse dia ele foi marcado não só para nós, mas também na vida da família do Henrique, porque aonde a gente coloca o nosso pé, né, a Bíblia diz que aonde a gente coloca o nosso pé é abençoado. E eu creio que o Senhor, ele marcou esse dia, já estava marcado no céu, porque parece que a gente já conhecia ele, né, Isaías? É, porque assim, a gente levou tanto não. É, tanto não. E a gente tá fazendo isso, eu faço isso por causa dos meus filhos, entendeu? Era a moto que eu usava pra ir trabalhar, era a moto que eu ia fazer a entrega depois do meu expediente pra ganhar ali uma taxazinha de R$5, R$10. Mas eu decidi abrir mão disso aí, porque eu penso assim, nós como os pais queremos melhor pro nosso filho. Eu quero que meu filho lembre de mim daqui a 20 anos, 30 anos. Lembre da Karine. Meu pai e minha mãe lutaram, abriram mão de muitas coisas para trazer o melhor para mim. Agora eu vou cuidar do meu pai. Então a vida da gente é assim. Cuide dos seus filhos. Zele pelos seus filhos. Se for preciso, tire a camisa sua e dê pro seu filho para agasalhar, para que ele não venha passar frio. Se for preciso, tire sua chinela do seu pé, mas não deixe um filho seu
andar descalço. Não deixa um filho, se for preciso, tem só uma bolacha ali, reparte a bolacha ali, come quatro, só uma bolacha. Mas não deixa teu filho passar necessidade. Abençoa a vida do teu filho. A gente tava, eu tava contando pra Belinha, né? Que deu certo, porque a gente ficou nesse impasse. Ele foi, né, comprar o papel e foi lá olhar o carro e a gente orando. Não contamos logo pros meninos, porque a gente não queria deixar eles ansiosos, porque eles já ficaram tanto nessa situação, deu certo, não deu certo, o carro vai, nunca dava certo, que hoje foi assim, um dia tão diferente, que eu fiquei calada, eu não disse pros meninos, eu fiquei só orando. Ele, amor, tô aqui assinando o documento, eu tô orando, tava ouvindo a palavra no rádio e orando, intercedendo, tava gravando vlog, até compartilhando o vlog, que ele tinha saído. E a Belinha veio, né, quando deu tudo certo. Aí a palavra da Belinha foi essa: mamãe, a gente vai poder fazer as compras. Só Deus sabe. Eu ia fazer as compras com o Isaías na moto. Eu ia alegre, porque eu ia fazer as compras. Cheguei. Mas eu ia triste, sabe? Vai deitar, tá com sono? Deite, amor. Eu ia triste porque eu lembrava que meus filhos tinham ficado em casa. Porque a alegria da nossa família é essa. É fazer as compras, né, amor? É. E agora, Deus... Peraí, deixa eu ajudar aqui. É o mínimo, né? Apesar que as crianças não estão podendo nem supermercado, certo? Mas faz um ano, né? É, mas hoje a gente saiu, gente, já ali, deu nem uma voltinha. Nem saiu do carro. A gente saiu, deu meia hora, não saiu nem dentro do carro. Fui só dar um passeiozinho com eles ali. E eu vi o brilho no olhar dos meus filhos, né? Quando eu falo assim, não abandone teus filhos, é em todos os aspectos, certo? Não é no aspecto financeiro, não. É de um abraço, é procurar saber como é que ele tá. É uma ligação, né? Se você não tem mais um filho que mora perto de você ou na tua casa, liga pra ele, certo? Quebra esse protocolo de dizer que é os filhos que tem que procurar os pais. Quebra esse paradigma de dizer, não, você saiu dentro da minha barriga, você que tem que me procurar. Não, gente. Quebra esse protocolo, isso aí não existe, não. Eu abracei o Berg esses dias. Deu vontade de eu chorar. Eu abracei ele. Fazia um dia que eu não abraçava ele na correria. O Berg tá maior que eu. Meu Deus, como o tempo tá passando. O nosso filho tá maior do que eu. A gente olha assim e vê o quanto é gratificante. Ver os nossos filhos crescendo. Ver o fruto do nosso amor se fortalecendo. Né? São 14 anos de namoro, 13 anos de casados. E nós cremos que o Senhor tem visto o nosso plantar. E esse carro, ele, eu creio que é o fruto. É um fruto de tanto que a gente já chorou, de tanto que a gente já ouviu não dá, não, o teu não. Score é baixo. Não. Foi tanta humilhação pra gente chegar nesse dia. O dono da loja de carro disse assim, rapaz, foi um milagre. Na verdade, tudo na nossa vida é milagre. É, a gente fala, mas porque realmente tudo na nossa vida é milagre. Ele disse, rapaz, eu não sei como é que aprovou esse carro no teu nome, porque teu score é muito baixo, não tinha condição de aprovar, não. Mas ele disse assim, mesmo que não tivesse aprovado... Ele disse. Eu ia vender um carro aqui pra você, nem que fosse na promissória. Gente, eu bati na porta de tanta gente querendo comprar um carro na promissória. E sempre as pessoas riam, era na minha cara. Ninguém vende mais na promissória, não, menino. Não, essa tua moto não vale nada, não. Não dá certo, não. Gente, eu vou... Quando eu voltar, eu começo a voltar. Eu vou voltar a trabalhar... Não sei se eu vou comprar uma bicicleta. Daqui pro meu trabalho é uns 15 a 20 quilômetros. Eu acho que eu vou comprar uma bicicleta, eu vou trabalhar, mas eu vou trabalhar alegre, feliz. Indo e voltar em cima da bicicleta, talvez eu chegue no trabalho suado e chegue em casa suado. Ou banhado de chuva. Mas eu vou alegre, sabe por quê? Porque no final de semana, no sábado e no domingo, eu vou poder colocar a minha esposa e meus três filhos dentro do carro e eu vou poder dar uma volta com eles, vou poder ir numa praia, vou poder ir numa pracinha, botar eles pra brincar, pra eles correr, entendeu? Pra poder quando surfar, né, amor? É, quando eu falo... Oh, agora, um seguidor do canal me abençoou com a prancha com bodyboard, está com mais de 4 meses. A prancha está ali guardada em cima da geladeira. Quando tudo voltar ao normal, eu vou poder ir para a praia, levar meus filhos, né? Depois de mais de 2 anos, acho, mais de 2 anos. É, então, o que eu quero dizer para vocês, YouTube, vocês são nossa família. Eu sempre falo e eu repito, nós temos Deus, nós temos cada um aqui, nós mesmos, nós temos vocês.
Vocês têm sido usados por Deus, vocês têm sido nossos pais, nossas mães, nossos avó irmãos, dos nossos avós, filhos. Nossos filhos, vocês têm abraçado nossos filhos, vocês têm nos abençoado, aquelas pessoas que pegam e dizem assim, eu vou depositar para você um pix, R$ 10, R$ 15, gente, isso é tão gratificante, talvez vocês nem sabem, mas quando o nosso gás acabou, que evaporou todinho ali, os R$ 85 que a gente comprou do gás, acho que foi de 3 ou foi 4 pessoas que depositaram, uma depositou 10, 15, R$ 20 e a gente tinha na conta R$ 85. E a gente foi lá e comprou o nosso gás. Deus usou a sua vida para nos abençoar. Entendeu? A gente passa por coisas que a gente nem conta para todo mundo. Né? Então, continua orando, intercedendo. Né? Vai vir novidades no canal. Eu quero estar mais, eu quero estar mais presente. Né? Eu preciso estar mais presente. Porque eu comecei a entender que se eu estiver mais presente, nosso canal vai crescer mais rápido. Né? A gente sempre dizia, o pessoal quer ver o casal, quer ver o nome do canal, o Casamento de Construção, é só o que aparece, mas é porque a gente vive num mundo tão... Eu tô agora, né, maravilhado com o que Deus fez, vou trabalhar bem muito pra pagar a prestação do carro. Somos muito gratos ao Senhor pela vida, né? Do Henrique, muito obrigado, que Deus abençoe cada dia mais. Que Deus venha multiplicar, né, e eu creio que esse carro vai ser bênção na nossa vida. Vamos viajar bem muito, em nome de Jesus. Fazer bem muito vlog, então curte aí, deixa teu joinha, se inscreve no canal pra fazer parte da nossa família, compartilha esse vídeo da nossa alegria, eu sei que a alegria também é sua, recebi muitas mensagens, muito obrigada a você, segue o nosso Instagram, porque lá as notícias aparecem mais rápido, tá bom? Eu postei foto à tarde da notícia no Instagram, então segue o nosso Instagram, e é isso, né, amor? É, então, vai ter aqui nesse decorrer desse vídeo que vai ter o depoimento do Henrique. Né? Ah, já passou, aqui é o né? Final do vídeo. Ah, tá certo, ok, tudo bem. Então, gente, foi milagre. Né? Foi milagre. Eu saí pra comprar um papel adesivo. Voltamos com o carro. E voltamos com o carro, né? Não foi nada planejado. Não. Né? Foi no controle de Deus. Eu saí de casa hoje. E disse, Senhor, se for da tua vontade, vai acontecer. Se for da tua vontade, a semente vai germinar e vai dar crescimento. E aconteceu, né? Eu creio que Deus que abriu a porta, eu creio que o Deus que providenciou para que fosse aprovado. Repito, gente, esse carro não é luxo. É para nossa família, nós somos simples, né? É para um parceiro da nossa família. A gente não manda em festa, a gente não manda nessas coisas. O nosso lazer é pegar nossos filhos e ir ali para Maria de uma praia, correr, os meninos rolar no chão. Ir pra uma pracinha, botar os meninos pra correr, brincar. É a pretinha, né? A pretinha nunca andou de carro. A pretinha nunca andou de carro. Então, eu quero só agradecer a vocês, né? Continua assistindo nossos vídeos, né? Segue aquele apelo que eu falei. Gente, compartilha o nosso canal, nos abençoa, entendeu? Se você já pensou a riqueza que é a renda que a gente recebe do YouTube de 3 em 3 meses... Se for mensal. De mês em mês em mês. A gente paga nosso carro. Então a gente vai pagar a prestação do nosso carro, gente. Só com o YouTube. Vai lá naquele canal que tu gosta, bem grandão. Aquela YouTube que tu gosta muito, que também te inspira. E comenta lá. Vamos lá conhecer o canal Casamento em Construção? Quem sabe Deus não toca no coração de um YouTube grande aí pra nos abraçar e nos adotar. A gente tem que acreditar, a gente precisa acreditar. Não pode deixar de sonhar. Porque eu tenho percebido nesses últimos dias, né, que Deus tem nos provado na perseverança. A gente foi no mercantil, bater a porta na nossa cara, a gente nem gravou vídeo sobre isso. A gente ia pra casa, não vamos no outro mercantil, eu posso contar isso em outro vlog. Mas a gente perseverou e deu certo. Hoje, da mesma forma, depois de muitas portas na cara, a gente perseverou e aconteceu. E aonde não dava, Deus promoveu, Deus abriu a porta, aprovou, escolhe baixo, Deus fez um milagre. Então, se você tá com algum plano, com algum sonho, não desista, persevere. Eu gosto muito de uma palavra que fala pra encerrar, gente, né? Que lá eu sempre trago isso comigo desse versículo desde quando eu era jovem, solteiro, né? É Jeremias 29, né? Porque bem sei eu os planos que penso sobre vós, diz o Senhor, né? Planos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Aí vem a receita, né? Isso começa, capítulo 29 começa a partir do versículo 11, né?
Aí, se eu não me engano, é no versículo 2 ou 3, ele diz assim: Então, ireis, orareis a mim, buscar-me-eis e me encontrareis quando buscar todos os vossos corações serem achados em vós. Então, né? É uma profecia que Deus fez pela boca de Jeremias para o povo que estava cativo lá na Babilônia. Né? Que se o povo ouvisse, se o povo cresse, se o povo buscasse, Deus ia fazer o um milagre. Então a gente nunca deixou de buscar, de ouvir e de crer. Não adianta só querer, mas a gente tem que seguir a receita. Então ireis, orareis a mim, eu vos ouvirei. Né? Guarda esse versículo, vai ler. Né? Jeremias 29, do versículo, capítulo 29, do versículo 11 até o 13, você vê. É uma bênção de Deus. Né? Então Deus abençoe a tua casa, a tua família, a paz do Senhor. Tchau. Tchau. Cuida.